Fala rapaziada, Genxizeira! E aí rapaziada, tudo bom com vocês? Bom pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Eu sou o Rijikata e vou trazer mais um vídeo aqui do Genshin Impact, beleza? Bom rapaziada, nesse videozinho aqui eu vou trazer uma localização aqui de uma receitazinha do pendurador de rolinho da sorte da madeira e o Memiro Cycle. E foi a Sakura que comentou aqui, deixou nos comentários aqui. E eu vou mostrar pra vocês aí rapidinho, beleza rapaziada? Bom rapaziada, nós vamos teleportar aqui na região da planície Altak. Vamos vir aqui bem nessa localização, beleza? Vamos seguir aí o que eu vou fazer, o caminho aí, vamos lá. Chegando nessa localização aqui, vocês vão encontrar um grupo de Hilichou. Vamos matar eles, né? Vamos eliminar eles. E vai ter o baúzinho bem aqui, beleza, rapaziada? Como eu peguei mais cedo aí, esqueci de gravar. Eu tava fazendo o guia e esqueci de gravar, beleza? Parabéns, né? Bom, resumindo, né? Voltando aqui. Vamos pegando aqui. Vamos ter a receita dele. Vai estar dentro desse baú que vai aparecer aqui pra vocês. Vai estar bloqueado. Vocês têm que matar o Hilichou e vai ter que pegar eles aí. Depois vão padrão, né? Apertem a tecla B. Vão na aba item preciosos. Vamos na aba item preciosos. Ela vai estar aqui a receitinha, beleza rapaziada? Se não tiver lá, é na aba itens. Dê uma olhadinha aí. Vamos aprender ela aqui. Vamos lá no bulezinho rapidinho. Vamos precisar da madeira de Memiro, beleza rapaziada? Vamos precisar da madeirinha da flor da Sakura. E vamos precisar também da tintura vermelha, da tinta vermelha. Vai demorar 14 horas, se vocês tiverem esse itemzinho aqui, vai ser rapidinho, que nem eu fiz aqui instantâneo. E ele vai ficar aqui, rapaziada, na área externa, beleza? Ele vai ficar aqui, ó. E pronto, rapaziada. Eu vou trazer outros locais aí, beleza? De outras receitinhas aí pra vocês também, aproveitando aí. Já vou pegar o embalo aí, aproveitar também. E é isso aí, rapaziada. Por favor, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, compartilha também pra ajudar, beleza? Nossa meta é bater 1000 inscritos aí, vai ajudar muito o canal aí. E é isso aí, rapaziada. Vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço e fui!